Oi, estou aqui de volta. Bom, agora essa aqui é a nossa cópia. Vamos escrever aí. Cópia, data 30/3/2020. Você vai fazer as palavrinhas, lembrando que as palavras, que as letrinhas grandes vão estar em cima e as letrinhas pequenas, elas ficam na linha pequena da caligrafia. Primeira palavrinha. Barata, barata, de uma vez, barata, maravilha. Careca, careca, careca. Cara, cara, cara. Pare, pare, pare. Bailarina. Bailarina, bailarina. Arara, arara, arara. Peru, peru, peru. Esse peru aqui é de escrever o minúsculo, porque é o animalzinho, tá? Careta, careta, careta. Agora a frase. Lembrando que frase começa com letra maiúscula, não tem tracinho entre as palavras, e quando a gente termina a frase, a gente coloca um ponto. Nesse aqui eu coloquei o ponto final, quer dizer, a frase acabou. Então vamos ler. Eu vi uma barata na careca do vovô. Legal, né? Esse espaço que sobrou aqui, o que é que você pode fazer? Você pode fazer a baratinha que nós falamos. É. Então vamos lá. Eu fiz uma outra aqui até de outra cor. Olha, o círculo. Você une as duas pontinhas, tá? Faz isso para ela ficar legal. E aí você faz os olhinhos. As asinhas dela e as perninhas. Cuidado com essa baratinha não sair correndo aí no seu livro, no seu caderno, na sua folha, tá bom? Então vamos lá. Vamos então fazer aqui. Vou fazer até lápis mesmo. Olhinho. Ah, não, gente. Ela fica até fofinha aqui, não fica? No nosso caderno. Ela fica até fofa aqui. Aqui as anteninhas. E aqui vamos fazer as perninhas da barata. Tem medo de barata? Tem? Também tem, mas essa aqui até que ficou bonitinha. Né? Aí, ficou legal, ficou. Se você quiser. Ah, e sabe o que você pode fazer? Pode fazer assim: você pode ilustrar e você pode fazer uma frase da sua cabecinha para essa barata aí, tá? A barata é laranja, a barata é colorida. Pensa numa frase e escreve aqui embaixo, tá bom? Quando a gente voltar, eu quero ver essa frase da barata, hein? Outra coisa que você pode fazer, sabe o quê? Palavrinhas no seu alfabeto móvel. Ou você pode formar a palavra Cadê o T? Deixa eu procurar o T. O T sumiu de mim aqui, gente. Vou pegar um T aqui. Já, já. Pera aí, só um pouquinho. Achei. Vai vendo aí. Até que enfim, esse T sumiu de mim. Pensa, como pode sumir de mim assim? Mas eu encontrei. Barata. Outra que a gente pode fazer, gente. Que vocês acham? Pensa aí pra gente fazer, né? Aqui, ó. Cara. Cara. Se eu pegar o V e trocar aqui, vai ficar? Vara. Nossa,
Que legal, tem muitas coisas. Olha, seu Paul L. Lara, nome de pessoa. Ai, que show. Ficou ótimo, ficou? Muito bem. Então você pode se divertir aí com um monte de palavrinhas que você vai criar. Eu vou mandar também uns endereços lá no YouTube para que você possa ver palavrinhas. Ah, deixa eu falar uma coisa. Essa letrinha que nós aprendemos ontem, ela não tem a família, tá? Porque ela está no meio das palavras. Ela é a mesma letrinha do R, só que ela não tem a letra maiúscula. Só tem a letra minúscula no meio das palavras, ok? Então tá bom. Beijinhos e até mais.